Enterrar um filho é um dia que não deveria existir na vida de uma mãe. No dia 27 de março de 2022, poderia ter sido um dia qualquer, normal, né? Que ele iria sair de casa e voltar. A gente se despediu na grade, ele fechando a grade e olhando para ele, e ele saiu. E aconteceu a ligação, avisando que ele tinha sofrido um acidente. E eu fui para o hospital, então lá eu ainda consegui vê-lo, ainda falei com ele, que eu amava muito. E depois ele ia estar em casa de volta. E durante a madrugada, eu já recebi a notícia que ele não estava mais com a gente. Ele não estava mais lá. Desacelerem, porque de toda forma, sempre vai ter, sempre. Você vai ter a sua mãe, você vai ter a sua irmã, você vai ter alguém da sua família que vai estar na sua casa lhe esperando. No trânsito, não há segunda chance. Desacelere.